pessoal, eu sou o Yakult. Hoje eu vim para dizer que vamos viajar até a cidade das fadas. Esse é o meu carro. E é com ele que vamos viajar. Ele é muito bonitinho. Pronto, estamos prontos para ir. Primeiro, temos que passar o arco da amizade. Oba! Acabamos de passar. Agora vamos atravessar o túnel escuro. Nós chamamos do túnel da magia. Vamos passar lá. Chegamos!